parte um pouco da sua posição, porque a gente achou, eu pelo menos achei que você era um meia de ligação, aquele meia clássico, e você agora tá jogando quase como centroavante, né? Tanto que tá fazendo vários gols de cabeça, já fez alguns nesse campeonato. Ah, eu não sou centroavante, né? Como todo mundo sabe, mas eu procuro jogar ali no ataque, atacando a linha, buscando a bola também. E ali foi uma característica que a comissão pediu para ficar dentro da área, para não fugir do gol, porque precisávamos de fazer gol. E graças a Deus eu estava lá na hora certa e fiquei muito feliz pelo gol. Mas onde você prefere jogar? Qual a sua posição preferida? Ah, eu prefiro jogar onde eu estou jogando ali, de segundo atacante. É uma realização de sonho estar aqui no Maracanã, podendo ajudar o Flamengo. Fico muito feliz com essa vitória, uma vitória muito importante contra a equipe do Bahia, que deu muito trabalho já no primeiro turno e agora no segundo, uma equipe muito boa, fisicamente também. E graças a Deus deu tudo certo pra gente. Conta pra gente daquela jogada sua no começo do primeiro gol, né? Que você desarmou ali completamente a defesa do Bahia. Foi uma jogada de camisa 10, que você pegou ali no meio, tirou, driblou e lançou pro Gabigol fazer o cruzamento. Conta um pouco pra gente ali o quão importante foi, como é que passou pela sua cabeça. Foi uma jogada de camisa 10, realmente. Como eles estavam bem fechados, né? Acredito que voltei um pouquinho mais pra buscar a bola e começar a passar a primeira linha de marcação deles e abrir espaço, conseguir tirar dois jogadores. E aí sim, a gente teve como entrar na zaga deles, e o Gabi achou muito bem o Renier, tem uma presença de área muito, muito grande, sabe fazer gol. Isso nos deu força ali para conseguir essa virada. É a posição que você mais gosta de jogar no meio, assim, com meia de articulação, meia de ligação? Eu me sinto bem ali, podendo ter essa liberdade pelo meio ou mais aberto. E quando o pessoal me acha ali no meio, eu posso virar e ir para cima, onde eu consigo fazer a quebra de marcação e abrir espaço para a nossa equipe jogar. O seu momento é muito positivo, né? Isso é unânime, isso é indiscutível. O João de Deus falou que em relação a peças da equipe mesmo, que são preparados para entrar no time e fazer o papel certo. É só confiança? Confiança é muito importante no futebol, em tudo. Mas é só confiança ou qual é a importância do trabalho deles para o seu rendimento tá sendo tão bom? Cara, o trabalho tem sido muito bem feito. Foi como o Mister sempre disse para mim, ter confiança nas oportunidades, tentar aproveitar ao máximo. E cara, o dia a dia, vocês estão acompanhando a gente, sabe o tanto que a gente está trabalhando, quanto que a gente está lutando. Mas como eu disse, é continuar firme, continuar lutando, trabalhando todos os dias com os pezinhos no chão, para a gente conquistar o nosso objetivo, que é o título brasileiro e o título da Libertadores. Você está mais à vontade para jogar? Com certeza, o time inteiro está confiante, sabe o que está a fazer dentro de campo, e é continuar assim até o final, para a gente viver momentos maravilhosos. Tá perto, agora eu continuar trabalhando. Que você acha da torcida? O que você acha da torcida gritando é campeão já? Foi o que eu acabei de te dizer, a torcida vai ficar eufórica, a gente sabe a nação, vai ficar porque a gente tá vivendo um momento maravilhoso. Mas nós dentro do vestiário já conversou, o pezinho no chão, pensando jogo após jogo, e agora é o jogo contra o Vasco na quarta-feira que a gente precisa dos 3 pontos. Ô Dinei, você vive um bom momento, né? Mas o Rafinha é o titular. Eu imagino que você esteja se sentindo bem, né? Tem jogado muito bem, sempre que utilizado. Mas é uma disputa difícil, né, de conseguir a titularidade. É, cara, a gente sabe da qualidade do Rafinha. O Rafinha é um grande amigo que eu fiz aqui no Flamengo. Ele tem um enorme carinho por mim. A gente tem uma amizade verdadeira, uma amizade sincera. Eu sei da qualidade do Rafinha. 15 anos de Alemanha, não tem nem o que discutir. Tá fazendo um belo campeonato pelo Flamengo. E é continuar torcendo por ele para continuar essa boa fase, para a gente conquistar nossos objetivos, que são os títulos. Falou para vocês fazerem no vestiário. A gente sabia da dificuldade que ia ter o jogo contra o Bahia, porque também com o Mister, acho que foi o único jogo que a gente perdeu no Brasileiro, ainda fora de casa para eles. Acabamos tomando o primeiro gol, mas cara, o time está vivendo um grande momento. Chegou no vestiário, ele conversou, cabeça no lugar, pediu para continuar tentando ir para cima. E foi isso que aconteceu, conseguimos fazer os 3 gols e graças a Deus saí com a vitória.